Vamos lá. Pera, antes disso, deixa eu só organizar meu inventário, né? Alt F1. Aí, Alt F2. Beleza, Alt F3. Alt F4. Não! Ah, que pena, velho. Nossa, velho. Nem percebi que eu, que eu apertei a, a combinação de atalho do Windows Alt F4 que fecha o software que tá aberto. Bom, agora não tem mais como, né? Meu Deus! Meu mouse bugou. Gente, não, não desinstalar. Oi! Tá dizendo que tá desinstalando, mas é pra pedir pra não desinstalar. Eu não entendi nada do que tá acontecendo. Oxe! Que loucura! Entendi nada! Não entendi nada, não entendi nada. Alguém entendeu? Bugou pra caralho meu mouse, que eu peguei um vírus no PC novo.